Fala, meu povo! Bom dia, Manaus! Bom dia, Amazonas! Estamos no ar, o programa Na Mira, aquele programa que é de maior audiência neste horário aqui. Então você vai fazer o seguinte, você vai convidar todo mundo e dizer pra ninguém sair da frente da TV, porque nós temos muita informação hoje aqui no programa. É isso mesmo, Luiz. E se alguém sair do seu lado, amanhã, meu amigo, você liga pro Valdir e fala: Valdir, fulano saiu, não assistiu o teu programa. Não assistiu o programa de vocês. Aí deixa que eu me acerto com eles. E já, nosso telefone já está aqui no ar. Então é isso aí, o telefone já está aqui no ar. Prepara aí o seu telefone. Pratica aí. Valdir, eu vou já ligar para ti. Luiz, eu vou já ligar para ti aí pro Namira para fazer nossas denúncias. Porque nós precisamos. O cidadão de bem precisa de segurança pública. Então vamos lá. Vamos começar logo pela primeira. Foi preso suspeito de ter matado a esposa com mais de 15 facadas. O feminicídio aconteceu na última segunda-feira no Planalto, zona oeste, zona centro-oeste de Manaus. A polícia, ele confessou que matou a mulher em frente à própria filha de 3 anos, durante o surto. Só que a família da vítima não estava muito acreditando nessa história de surto, não. Gabriela Moreno, põe na mira. Bruno Henrique Silva, de 32 anos, se entregou à polícia na noite desta terça-feira. Logo após o crime, ele foi para a casa de um amigo no São Jorge, zona oeste de Manaus. Bruno é suspeito de ter matado a própria esposa, Tainara Barbosa da Silva, de 23 anos, com golpes de faca na noite do dia 1º de abril. O crime foi na residência do casal, no bairro Planalto. Familiares e vizinhos ouviram gritos e levaram a jovem ao serviço de pronto atendimento mais próximo. Ela não resistiu. Bruno alegou à polícia que estava jogando videogame com a esposa há 2 dias, sem parar para dormir. Ele estava sob efeito de uma medicação forte, tomava Rivotril e não soube dizer o motivo do crime. Não foi por causa do videogame, mas sim eles estavam noite e noite sem dormir e ele sob medicamentação forte. Segundo a polícia, há 1 mês, Bruno tomava Rivotril, um medicamento tarja preta indicado para o tratamento de problemas psicológicos, possivelmente para se manter acordado para os campeonatos de videogame. Familiares da jovem estiveram na delegacia com cartazes pedindo justiça. Solange, tia da Tainara, disse que Bruno nunca apresentou sinais de agressividade, mas era uma pessoa agitada e que a esposa nunca tinha reclamado dele ou feito denúncia de agressão. Isso é uma outra novidade, porque a gente não sabia, ela nunca comentou. A gente sabia que ele fazia sim jogos online à noite, né? Mas a gente pensava assim que era uma forma de lazer deles, que era o único lazer que eles tinham, que eles não eram de sair. Não, ele não tem antecedentes criminais, não respondia. Ao que consta, ele também não ingeria bebidas alcoólicas e nem era usuário de drogas. Foi um momento de um surto. Tainara foi morta com mais de 15 golpes de faca. O casal estava junto há 6 anos e tem uma filha de 3 anos de idade. Bruno foi indiciado por feminicídio e encaminhado para a unidade prisional. Minha mãe é uma pessoa maravilhosa, amiga, parceira dele, ela sempre foi parceira. Não entendo por que ele fez isso com ela, não entendo. Bom, o que dá pra perceber aí é só o sofrimento da vítima, da família da vítima. Falou que surtou. Do surto ele lembra. Do surto ele está lembrando. Não lembra do que fez. Bom, ele sabe o que ele fez. Deus sabe o que ele fez. Se realmente foi surto ou se ele estava com consciência ali... Cara, é complicado nesse momento a gente fazer um depoimento, a gente fazer uma declaração, a gente fazer uma crítica. O que nós sabemos é que ele cometeu um crime contra uma mulher e foi bárbaro. Foi bárbaro. Porque hoje, infelizmente, algumas situações, algumas defesas de alguns assassinos dessa forma aí, desse tipo de crime, eles falam que não lembram. Falam que simplesmente aconteceu. Efeito de drogas, efeito de remédio. Mas eu digo o seguinte, tem que pagar pelo crime. Se ele surtou, ele pode voltar a vir a surtar outras vezes. E não podemos ter mais vítimas, pessoas inocentes, pagando por alguém que anda surtando. Ah, tomava remédio, passou noites e noites acordado, jogando uma porcaria de um videogame. Ah, Valdir, mas isso é uma competição, gente de bem pratica. Tudo bem, mas olha o resultado, você perder sono. Amigo, procure outro emprego. Procure um trabalho digno. Ah, Valdir, mas é digno também. Tudo bem.
Só que a vítima está já enterrada. A família está chorando. Quem vai pagar por isso? O SURF? Não sei. Alguém tem que pagar. Luiz, lamentável aí, o casal praticava o mesmo jogo, brincavam, já era uma competição, algo que já além da brincadeira, mas o fim não foi nada bom. O fim é isso aí que vocês já noticiaram. É isso mesmo, Valdir. Eu vou para cá com o Júnior Freitas para dizer o seguinte, mais um outro caso, né, envolvendo agressões em mulher. O mecânico... Sai espírito do gago! Já começou aqui, meu amigo? Não, aqui não. Um mecânico de 43 anos foi preso nesta última quarta-feira, suspeito de agredir e forçar a companheira dele, que tem 40 anos, a ter relação sexual, meu amigo. É isso mesmo. Segundo a polícia, o criminoso ameaçava a vítima a ficar sem comer caso ela não obedecesse. Que história. Quem vai contar pra gente é o Vitor Gouveia, na tela do Na Mira. Olha só, meninos, esse caso que eu trago agora para vocês. Um mecânico de 43 anos acabou sendo preso nesta quarta-feira, suspeito de agredir a própria esposa. Olha que caso. Segundo informações da polícia, esse homem forçava a mulher a ter relações sexuais com ele. E caso ela desobedecesse, ela ficava sem comer. Olha que absurdo. Essa mulher, ela se dirigiu até a delegacia especializada em crimes contra a mulher para fazer um boletim de ocorrência. E chegando lá, a delegada da especializada viu que ela estava com vários hematomas no corpo, o que comprova as agressões do marido. Esse homem, ele, segundo informações ainda em depoimento da mulher, ele teria ido até a casa dos familiares dela, que fica localizada lá na Avenida Margarita, no bairro Nova Cidade, na zona norte de Manaus. Ele foi até o encontro dela com um revólver para ameaçar. Foi nesse momento que os policiais se deslocaram até o local e acabaram fazendo a prisão desse indivíduo. Esse homem de 43 anos, ele foi indiciado por lesão corporal e também por descumprimento de medida protetiva. E ele foi encaminhado para a delegacia especializada em crimes contra a mulher e agora vai ficar à disposição da justiça. E olha, meninos, eu espero que esse mecânico tenha aprendido que o cara que bate em mulher, o homem que bate em mulher, acaba entrando na mira da polícia. Porque em mulher, ó, a gente não bate nem com uma rosa. Obrigado aí, Vitor Gouveia. Gostei do visual do Vitor Gouveia, hein? O camarada tá ficando bem. Olha só, minha gente. Traz a imagem do camarada lá. Traz a imagem do camarada. Esse camarada aqui, foca aqui, Júnior. Foca aqui, ó. Esse camarada não é um mecânico, não. Ele é uma oficina toda, né, mano? Olha o tamanho do camarada, mano. Olha o tamanho. Como é que um camarada como esse não vai ter força de imobilizar uma mulher? Como é que um camarada como esse, desse tamanho, não vai ter força de imobilizar uma mulher? O camarada deixava a mulher sem comer se ela não praticasse ali relações sexuais com ele. Você já pensou numa coisa dessa? Safado. Já pensou numa coisa dessa? Só que agora eu quero fazer um alerta pra você, mulher que tá me assistindo aí. Ela foi até a delegacia, denunciou, houve a medida protetiva pro camarada se afastar dela, não obedeceu, o camarada foi preso. Então eu digo pra você, mulher, você que tem sido vítima de agressões do seu marido, você que já sofreu ofensas do seu marido, procure uma delegacia, não tenha medo, não tenha medo, faça sua denúncia, que a polícia vai lá, se o camarada não obedecer a medida protetiva, ele vai preso, como aconteceu com esse cara aí, como aconteceu com esse camarada, né? Foi evitado o que aconteceu na primeira notícia que nós chamamos aqui. O camarada não mostrava um comportamento agressivo, mas aí, em um momento de surto, dizendo ele, acabou matando a esposa, né? Mas você tem passado por isso e ainda não fez sua denúncia, eu digo a você, vá até a polícia, denuncie, que o camarada vai preso e você não precisa passar por esse tipo de situação, tá ok? Falando em denúncia, nós temos uma denúncia aqui por tráfico de drogas. É isso, minha diretora? É por telefone ou é WhatsApp? Por telefone? Alô, bom dia! Bom dia, Luiz! Meu amigo, conte aí a sua denúncia, não precisa nem se identificar, é você quem manda no programa agora, fale aí! Rapaz, aqui que aconteceu era o tráfico de drogas, Luiz. A gente fazendo nossa parte, tá junto da polícia. Eu liguei pra polícia americana semana passada. Aí a gente falava que ia ter uma operação logo. Só que tava falando pra ele, né? Tava um tiroteio pra cá. Foguete, avisando a polícia. Eu acho que avisando a polícia chegando. Aí tá esse negócio de tráfico de droga, a gente não pode andar mais de noite na Copense, que tá muito perigoso, rouba mesmo, na cara de pau.
tá nas paradas, eles roubam. Eles não têm mais respeito com ninguém não, Luiz. A gente está fazendo nossa parte. Eu acho que o secretário de segurança, eles têm que fazer a parte dele, né? Nossa parte a gente faz, né, Luiz? Ajuda, fala o que está acontecendo. E essa semana passada passou os carros da Polícia Militar aqui, da Rocan, com a viatura da Rocan e de moto, e dois carros caracterizados, que eu vi. E até agora não fizeram nada pro nosso bairro, né? Tá certo, então, meu amigo, o recado tá dado, olha só. É, compensa é a oitava Sicom, não é isso, minha diretora? É a oitava Sicom. Então, olha só, nós temos uma marcada aí, uma entrevista com o secretário de segurança e nós vamos abordar todos esses temas para que você aí de casa possa se sentir mais seguro, possa saber o que vai acontecer ainda, como a polícia vai trabalhar. Só não pode dizer aonde as operações vão acontecer para não entregar aí para a bandidagem, porque a bandidagem, ela se prepara. Quando a gente vai com uma arma, eles vêm com cinco, meu amigo. É assim que está acontecendo em Manaus e no Amazonas, mas eu tenho certeza que esse tipo de situação tem data para terminar, para acabar, minha gente. Beleza? Olha só, e a gente percebe que toda semana aqui tem denúncia da Compensa. Toda semana tem denúncia da Compensa, de moradores. É uma área que merece atenção. É uma área que precisa de uma operação intensiva. Uma operação intensiva para acabar com essa marginalidade, principalmente com o tráfico de drogas. Valdir? É, em resposta a essa denúncia aí que acabamos de ouvir, Luiz, nós vamos entrar em contato agora com o subcomandante, não sei nem se é subcomandante, mas é o capitão Carpegiani, que é lá da 8ª Sicom, tá? Eu quero também que a produção pegue aí o nome do comandante lá da 8ª Sicom também para a gente entrar em contato com ele, tá? Para a gente passar essa denúncia para ele, ok? Obrigado. E hoje, às 14h30, será apresentado o delegado na Delegacia de Homicídio e Sequestro Jefferson da Silva Pinto, de 25 anos. Ele é o principal suspeito de ter matado com 10 facadas a jovem maranhense Stephanie Rocha Chaves, de 19 anos. E no dia 5, foi dia 5? Dia 5 de março, dentro de uma kitnet onde o casal morava, na rua Jasmim, na noite, no bairro de Gilberto Mestrinho, na zona leste de Manaus. O motivo do assassinato, segundo a polícia, seria por conta de uma discussão banal. O suspeito estava alcoolizado e, ao voltar para casa, não conseguiu adentrar a sua casa. E sem a chave, né, que ele tinha uma chave para entrar, e simplesmente perdeu essa chave por conta lá do bar. E daí, meu amigo, o cara dormiu lá fora. Quando amanheceu sem a chave, foi tirar satisfação com a mulher. Aí já sabe. Por conta disso, meu amigo, veio, ocasionou o assassinato, o homicídio. Mas ele está agora na delegacia. Tem a cara dele aqui? Tem a cara dele, não? Tem a cara dele? Pode mostrar aqui na tela? Não, isso aqui é da moça, né? Da Stephanie. Eu quero que apresente aqui e quero dizer o seguinte. Está preso, se apresentou. Esperamos agora que ele vai para... Ele vai para a audiência de custódia, é isso, diretor? Só me confirma. Ordinário! Ele vai para audiência... Ele se entregou, mas vai passar pela audiência de custódia ou audiência de soltódia. Se apresentou lá com o advogado, né? Tem alguns dias, é mais de umas semanas aí, um mês depois. O que é que acontece? Por que que se apresentou? Porque veio para cá, pro Namira. Se veio para cá, pro Namira, todo o Amazonas nos assiste. E ele sabia que ele ia ser denunciado aonde ele passasse. Então resolveu se entregar. Menos mal. Menos mal. Agora... Nós sabemos também que a moça, a vítima, não tem nenhum familiar aqui no Amazonas, aqui em Manaus. Mas a justiça está sendo feita. Esperamos agora que ele permaneça atrás das grades, que não seja colocado em liberdade pelas audiências de soltório da vida que nós temos aqui no nosso Brasil. Nós temos uma coletiva, né, diretor? Qual o horário da coletiva? Bom, depois da... É isso. Você vai... Mais detalhes sobre esse caso aí, vocês vão conhecer... Durante toda a nossa programação. E amanhã nós vamos dar mais detalhes também desse caso aqui. Esperamos aí para essa juíza ou juiz que vai receber ele na audiência de soltório que permaneça, que coloque ele atrás das grades. Tem uma ligação, uma denúncia? Olá, bom dia. Alô, bom dia. Bom dia. Pois não, meu amigo. Bom dia. Bom dia, estou lhe ouvindo. É o Tenório, meu amigo, tudo bem? Tudo bem, Tenório. E aí, eu quero aqui da Cidade de Deus comentar sobre esse caso aí, né, esse rapaz aí. Esse rapaz não, esse criminoso, né, na verdade é um criminoso que matou a menina com 10 facadas aí, cara, que
que situação triste, né? Exato. Infelizmente, né, meu amigo, é o que tem acontecido muito, né? E agora com mais frequência, sobre o negócio de feminicídio e violência contra a mulher, né? E sabendo que as leis foram feitas aí, tá, foram feitas e não estão sendo cobradas ainda com muito rigor, que a verdade é essa. São leis que beneficiam bandidos, que beneficiam pessoas aí como esse criminoso, na verdade, né? É, que, na verdade, hoje as leis estão sendo feitas não para um pai de família, para um cara que está trabalhando, mas sim para bandidos, para pessoas que burlam, né, essas, burlam ali, na verdade, né? Então, Valdir, é muito triste esse acontecimento, né? Infelizmente, aí é uma perda muito grande para uma família que, com certeza, está em desespero, né, chorando a perda dessa jovem, né? E que interrompeu muitos sonhos, não só o dela, mas como o da família dela, né, Valdir? Exatamente, meu amigo. Muito obrigado, Tenório, pela sua participação. Continue sempre nos ajudando a manter esse programa e é dessa forma. É você ligando, contribuindo sempre. Luiz, menos mal, né, Luiz? Vamos falar dessa forma. O cara se apresentou. Esperamos, repito, esperamos que ele pague pelo seu crime a partir de agora. Com certeza, Valdir. Eu lembro desse caso que aconteceu no dia 5 de março. Infelizmente, né, a gente não pode ressuscitar a Stephanie, né? Mas a família, eu acho que se sente um pouco aliviada por saber que esse camarada foi preso, que isso não ficou impune, que ele vai ficar atrás das grades, né, por conta desse crime. O camarada percorreu aí todo o Amazonas para tentar fugir. Só que todo mundo sabia, porque a cara dele foi estampada aqui no programa, né? E pensar que até os tios da Stephanie foram procurar ele em vários interiores do Amazonas para ver se encontrava esse canalha. Aí o que acontece? A delegacia lá, o Dr. Paulo Martins, falou para o advogado dele e disse: meu amigo, é melhor que ele se entregue. É melhor que ele se entregue. Aí o camarada foi lá no outro dia, apareceu na delegacia acompanhado de advogado. Porque até bandido tem advogado. Até bandido tem a oportunidade de ter um advogado, né? Minha gente, os valores estão invertidos. As coisas estão mudando. Né? E é por isso que eu reforço para você, mulher. Reforço para você que está em casa, que está me assistindo, que você possa denunciar, que você não fique calada, que você vá à delegacia e fale o que está acontecendo para que não seja uma vítima de um crime como esse. Sabe por quê? Porque esse canalha esfaqueou a mulher dele na frente de uma criança de 3 anos de idade. A criança viu tudo. O camarada, além de ser safado, bandido, o cara ainda comete isso na frente de uma criança. Imagine o psicológico da criança. Como é que ficou, né? Agora só, olha só, minha gente. O programa na mira tá diferente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou guardar as próximas informações pra gente discutir, eu e você, que está aí do outro lado. A gente vai pro rápido break, daqui a pouco a gente volta.